Você consegue acertar qual filme é esse? Feche os olhos e imagine o crepitar da fogueira. Mike, o segurança, estava sozinho naquela pizzaria velha e abandonada. O relógio marcava quase 3 da manhã. As câmeras de segurança piscavam, às vezes falhando, como se alguma coisa passasse na frente delas. Mas nunca dava para ver direito o que era. Ele jurava que tinha ouvido o som de correntes arrastando no chão, mas, quando olhou pelo corredor escuro, não havia nada. Só aquele silêncio pesado, como se o lugar inteiro estivesse segurando a respiração. De repente, uma das câmeras focou na sala de festas. As cadeiras estavam viradas, os balões murmuravam ao balançar, com o vento que nem deveria estar ali dentro. E então, lá estava ele, Fred, parado, imóvel, ou pelo menos parecia. Mike piscou, olhou de novo, e Fred já não estava mais lá. O coração dele acelerou. O único som era o tic-tac do relógio e o zumbido da energia elétrica. Foi quando escutou um passo metálico ecoando pelo corredor. Depois outro, e outro, cada vez mais perto. As luzes começaram a piscar, e entre os clarões, Mike conseguiu ver a sombra enorme da cabeça de urso se aproximando, cada vez mais perto da porta da sala de segurança. E o detalhe mais assustador? Fred não respirava, não falava, não corria. Só vinha, passo após passo, como se soubesse que cedo ou tarde a porta teria que abrir. E aí? Conseguiu descobrir qual o filme?